Fit Food começando, galera, a receita de hoje, esse maravilhoso bolo de prestígio Fit. Se liga aí. E os ingredientes são um ovo, meia xícara de cacau em pó, eu estou usando 70%, meia xícara de leite em pó, uma colher de sopa generosa de manteiga sem sal ou óleo de coco, tá? 100 gramas de coco ralado desidratado sem açúcar, uma xícara de farinha de aveia, aqui vai usar 200 ml de leite de coco, tá? Adoçante culinário, galera, eu uso esse em pó, uma colherzinha de sopa também de fermento em pó e um copinho aí ou 200 ml de leite. E aqui, galera, foi o seguinte, coloquei o ovo e o adoçante primeiro e deixei tudo bem misturado, tudo bem homogêneo, porque esse adoçante ele é meio chato de misturar. E fica assim, galera, nessa textura, tá? Bem homogêneo, bem misturadinho. E agora, né, vamos terminar de colocar os ingredientes molhados e depois colocar os secos. Importante, galera, aqui eu vou colocar metade do nosso leite de coco. Então são 100 ml para a massa, ok? E 100 ml para o nosso recheio. Detalhe número 2, o leite em pó também. Metade aí da nossa meia xícara é na massa e a outra metade para fazer o nosso recheio, beleza? Mas se você for formigão, quiser exagerar aí, colocar tudo na massa e depois fazer mais um pro recheio, pode fazer também, tá liberado. Galera, esse óleo de coco da Growth em spray chegou para facilitar a nossa vida, de vez ficar untando ali com margarina, com manteiga e passar e sujar a mão e sujar tudo. Esse spray salvou a vida, né? Então, cupom de desconto vocês já têm, todos os meus seguidores têm, que é o cupom FITFOOD. Entra no site, o link tá aqui na descrição, que vale muito a pena, é o mais barato do mercado, galera. E aí, para terminar de untar aqui, vamos colocar nosso cacau em pó. Por favor, coem na peneira para não ficar essas pedrinhas aí de cacau. Vai facilitar bastante a vida de vocês, beleza? Mas só untar aí com cacau ou alguma coisa de sua preferência e colocar nossa massa aí na forma. E agora forno pré-aquecido a 200 graus, aproximadamente de 20 a 30 minutinhos, tá galera? Fica de olho para não queimar. E logo mais eu faço um vídeo falando desse forninho top que eu peguei, que tem salvado minha vida nas receitas. E agora para a parte do recheio, o restante do nosso 100 ml de leite de coco e o restante do nosso leite em pó. Lembrando que você pode adicionar mais leite em pó e você deve adicionar um pouquinho mais de leite, porque ficou muito pouco recheio para esse tanto de bolo. A forma era muito grande, tô acostumado a fazer numa forma menorzinha. Então fica a dica aí, dobra a receita pro recheio que vai valer a pena, beleza? E depois, os 100 gramas de coco ralado, tá? Lembrando que o coco ralado vai só no recheio, não vai na massa. E também não podemos esquecer do adoçante, tá? Uma colherinha ali de sobremesa, já dá uma adoçada bacana aí no nosso recheio, galera. E com o bolo já cortado, galera, eu fiz assim para separar as partes aí para poder rechear, tá? E bora pro recheio. Olha isso, que delícia, galera. Dá vontade de comer de colher. É um beijinho, né? É um beijinho fit. Se quiser, tá aí uma receita de beijinho fit, beleza? E olha que maravilha, já com a receita dobrada, como ficou, delícia. E agora é só pegar a tampa, fechar, mas antes eu vou dar uma umedecida na massa, né? Porque por ser de aveia, ela fica um pouco seca, então vamos pôr um pouquinho de leite aí, por favor, que a gente agradece.
Aí aqui derretão um chocolatezinho aqui para nossa cobertura, né? Chocolatezinho 70% cacau. E agora vamos pôr a tampa do nosso bolo. Ficou meio... É meio difícil, tá? Vocês vão ver na prática aí que é difícil. Aqui eu mostro tudo. Eu não fico maquiando, falando que é fácil e mostrando o negócio perfeitinho, não. É assim mesmo, ó. Mas o importante é tá gostoso, galera. E como vai ficar gostoso isso aqui. Agora, né, dá aquela lambuzada de chocolate por cima, né? Porque ninguém também é de ferro. Lembrando que pode ser o chocolate zero açúcar, tá? Deve ser usar açúcar para a receita ser zero, beleza? E aqui está o resultado maravilhoso. Veja aí nos detalhes como é que ficou. Porque bonito tá, agora sabor é outros 500, mas vamos ver aqui como ficou. Galera, meu, sério, ficou muito top. Bolo de prestígio tradicional, nem parece que é fit, nem parece que é light, nem parece que é sem açúcar, ficou top. Eu vou ficando por aqui. Gostou do vídeo? Deixa aquele like, se inscreve no canal, compartilha com a sua tia, com a sua mãe, com a sua avó, com quem você quiser, porque esse bolo merece like, merece ser compartilhado, beleza? Tamo junto, valeu e falta depois.